E aí pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Galera, nesse vídeo eu vim avisar vocês que tem um novo limited GC gratuito fácil de ganhar. O item dessa vez é mais um sapato, né? Esse aqui, né pessoal, tem 5 mil cópias e você ganha neste mapa, link tá na descrição. Inclusive pessoal, nesse mesmo mapa tem um outro limited GC gratuito fácil de ganhar também. É um sapato, só que é uma versão azul. Se você ainda não ganhou, quiser, né galera, aprender como ganha, confere o canal, é um dos últimos vídeos aí. Então pessoal, é um sapato azul. Aí você pode ganhar, né galera, o sapato azul enquanto você ganha este novo aqui. Inclusive, né pessoal, também tem um site, né galera, eu falo isso aqui em todos os vídeos, mas é sempre importante, né galera, aí avisar, né galera, do site, porque é o site que tá mantendo o canal ativo, né pessoal, aí, né, sempre, né galera, assim, não sempre, né galera, mas às vezes tem uma venda aqui, outra ali que ajuda, né galera, aí a manter o canal. Então se você quiser visitar o site, né galera, o link tá na descrição. Tem a parte de dúvidas em vídeo e tutorial explicando em escrita como você recebe seu código. Tudo certinho, tá bom? Sem demora, bora aqui pro assunto, né? Pra ganhar o item, galera, é o seguinte. Você precisa vir aqui e fazer login, né, pessoal? Neste mapa, né, pessoal, aí, durante 5 dias. Quando você vir no mapa, vai aparecer, né, galera, isso aqui, ó. Você também pode clicar aqui em cima, né, galera, vai aparecer aqui, ó. Então temos o dia 1, dia 2, o dia 3, o dia 4... E no dia 5, você consegue resgatar o item. Como vocês podem ver, vocês estão resgatando aí. Aí depois mostra, né, galera, quanto tempo você tem que esperar para resgatar do dia 2. E por aí vai até o dia 5. Aqui, pessoal, na descrição do item, fala que são 7 dias. Então, pessoal, mas aqui, né, galera, fala que é 5. Eu não sei se isso é um bug, né, pessoal, ou se eles vão corrigir isso daqui, tá bom? E aí vai ser 7 dias. Mas até então seria só 5 dias, tá bom, pessoal? Então vocês podem ficar vendo aqui. Se for um bug, eles vão corrigir para 7 dias. Se não for, é só 5 dias mesmo. Mas de qualquer maneira, galera, é só você fazer login aí. E aí na hora que você completar os dias necessários, que seria 5 dias, né, pessoal, que tá falando aqui, ou 7 dias se for corrigido e for um bug mesmo. Mas eu creio que é 5 dias. E aí no dia número 5, né, pessoal, aí, ou dia número 7, né, se for um bug eles vão corrigir, você vai poder clicar lá e resgatar o item, né, pessoal. Aqui eu fui automaticamente porque já ia começar um ali, né. Então é bem simples, né, pessoal, aí, o mini jogo pra você ganhar moeda é assim, tá bom? Você pode ganhar moeda lá, comprar as paradas ali, tá bom? Mas você só precisa fazer login durante, né, pessoal, o período necessário aqui, né, galera, de 5 dias ou 7 dias se eles corrigir. Aí é só você clicar aqui e resgatar e você vai ganhar este item, tá bom, pessoal? Muito simples e fácil. Então é isso, galera, ficando por aqui, né, se tá no próximo vídeo.